Passa aqui, BH! BH! O vento tá te levando a polícia. Ô, BH! A Kombi. A Kombi tá vindo aqui na rua, a Kombi! Kombi! A Kombi tá vindo aí, ó. Cuidado aí, viu? Kombi é deles? Deles. Chegou a Kombi! Kombi é deles! Na rua de cá, na rua de baixo aqui, ó.